Em lugar de ler os e-mails e responder escrevendo um por um, o que na verdade vou contemplar só a pessoa que fez tal pergunta e mandou tal e-mail, eu preferi então gravar em vídeo aqui ao lado da minha amada. E ela achou que é uma boa ideia. Achou que é uma boa ideia, Madinha, gravar os vídeos? Ah, eu achei uma excelente ideia, né? Porque pode ser dúvida de outras pessoas também, né? Exato. Vamos ler então mais uma, Madinha, o primeiro desta série aqui no vídeo? Uhum. Vamos lá. Sim, é o Leonardo, né? Certo. O título que ele colocou foi Estrela da Manhã. Boa noite, amado Rubens. Se puder comentar sobre essas duas passagens, ficaria muito grato. Fica na paz de Alruxo. Ei, irmão, sobre o versículo de Isaías 14, 12, sobre a Estrela da Manhã que caiu, e Apocalipse 22, 16, a resplandecente Estrela da Manhã. Agora permanece a fé, a esperança e o amor, esses três, mas o maior destes é o amor. Aí ele aproveita para fazer uma citação de Shaul, né? Sim. Agora permanece a fé, a esperança e o amor, esses três, porém o maior destes é o amor. Amado, rapidamente aqui sobre a Lúcifer, né? É um nome que Jerônimo colocou na Vulgata, portador da luz. E hoje esse nome está relacionado pelo mundo ao inimigo, ao diabo, a Satanás, ao demônio, qualquer coisa desse tipo. Mas na escritura, a referência desse nome não é a Satanás, é o contrário, o portador da luz é o Salvador. Por isso também Pedro disse, até que Lúcifer renasce em vossos corações. Na Bíblia atual está a brilhante estrela da manhã, é a mesma palavra. Só não está ali Lúcifer, porque o sistema religioso teria muito o que explicar, e eles não querem explicar nada, eles querem aproveitar do engano do povo. Quanto menos o povo tiver explicação, melhor. Por isso é que ali está a estrela da manhã, na segunda carta de Pedro. Também quando o Salvador diz, eu sou a raiz de Davi, eu sou Lúcifer. Também na Bíblia atual está ali a estrela da manhã, mas na Vulgata original está Lúcifer. É só você perguntar ao seu pastor, se ele fez teologia, ele sabe disso. Ele vai querer desvirtuar, eu creio, para poder não ter que te explicar muitos detalhes. Mas o que acontece é isso. Lúcifer é portador da luz, é um título dado ao Salvador. Ele próprio se dá esse título. Quando ele fala, eu sou Lúcifer, em Apocalipse. Agora, o nome hoje está tão ligado, mas tão ligado a satanismo, que vai ser difícil você tirar da cabeça das pessoas de que Lúcifer não é o diabo, que é o Salvador. Aí, amadinha, vê como é que esse mundo está invertido. Tá. Até o portador da luz, que sempre foi o Salvador, eles deram esse título para o demônio. Sim. Disseram que o diabo um dia foi bom, que ele não é. Diz que ele é inimigo do Criador, que ele é tipo um Deus junto com Deus, vamos dizer assim. Sim. E ele não é nada, ele é uma criatura. Mas você vê que até hoje o pessoal inverteu tudo e cada vez está mais invertido. É, e as pessoas se escandalizam, né? É, e para desinvertir isso é impossível. Assim eu agradeço aqui o seu comentário, viu, meu amado Leandro? Obrigado, mas é isso. Em Isaías fala de Lúcifer, que é os reis da Babilônia respondendo, né, a um edito do próprio Isaías, amando do Salvador, do Criador. E em Apocalipse, o próprio Salvador se diz Lúcifer. Diz que ele é a raiz de Davi, ele é a brilhante estrela da manhã. Ele é a raiz de Davi, ele é o portador da luz. Ele é a raiz de Davi, ele é Lúcifer. Correto. Para a próxima, Amadinha. Próxima. O Helder. Amigos, qual a influência da maçonaria na liturgia dos cultos evangélicos e na disposição dos móveis dos templos? Seja bem-vindo ao escritório jurídico. É um grande prazer ter você entre os nossos clientes. É a assinatura de rodapé que ele faz. Certo. É sempre a assinatura embaixo, sempre está. Sempre, é prazer ter você no nosso cliente, já fica escrito ali. Né? O Helder, inclusive nós pretendemos estar com você muito em breve, com o irmão Darcy juntos. Estamos organizando para isso. Você faz uma pergunta que você já sabe a resposta, né, malandro? É porque ele está certo, amado, é aquilo mesmo. Há uma influência na liturgia dos cultos e na disposição dos móveis dos templos. Como ele iria supor que há né, uma influência na disposição dos móveis do templo se ele já não soubesse? Ele sabe. É verdade, até a disposição dos móveis, entende? As cadeiras de honra, né, as de destaque, tudo. Geralmente tem duas colunas, inclusive, nos templos religiosos. Os pastores hoje, uma boa parte, faz por cópia, né?
por serem meros repetidores, repetirem o que viram. Sim. Mas não sabe que isso nasceu exatamente da sociedade secreta. Próximo, amadinha. Próximo. Então manda, minha riquinha, bem à vontade hoje aí, né? Na gravação hoje, bem à vontade, assim, bem... Hã? Bem legal. Minha amadinha à vontade, com a perninha aqui em cima, pode ficar à vontade. Ah, eu acho que é mais gostoso. Tá bom, amadinha, fica à vontade aí. O Helder, de novo. Amados, divulgo... amados, divulgue, deve ser, né? Ah. O meu canal. Aí ele coloca o canal dele, né? Ah, tá. Jurista Helder, né? No YouTube. Sugestão para discussão. Fale mais sobre o concílio de Éfeso e a santificação de Maria. Aí tem aquele mesmo... É, legal. E aí embaixo a assinatura dele aqui embaixo, certo. Permanente. Legal. Sim, meu amado. Vamos ver se em breve a gente toca nesses assuntos envolvendo o catolicismo. Eu pretendo fazer Jerônimo, pretendo fazer sobre as cruzadas. E aí vamos ter bastante coisa do catolicismo para falar. E inclusive os concílios de Nitrento, de Nicéia, de Éfeso. Vamos estar também tocando nesses assuntos aí. Você vai ser contemplado, então, aí com a ideia, né, de se fazer esse, vamos dizer assim, esse vídeo específico. Pode ficar tranquilo que vai acontecer o vídeo. Vamos para mais uma, amadinha? Vamos. Então manda, Rica. O Sérgio, eu preciso dos DVDs. Como eu faço? Bom, para comprar os DVDs, você, além de ter bastante informações, Sérgio, você também ajuda no projeto. www.verdadeoculta.com.br. Chega ali que tem um vídeo agora especial no site onde eu explico como comprar. Deixa eu aproveitar, amadinha, não custa nada, né? Deixa eu ajudar ele. Faz uma propaganda também que é, vamos dizer assim, justo, né? Uhum. É, sobre aqui o site. Olha aqui, ó. É assim, ó. Você está aqui vendo aqui, por exemplo, o Google. Agora você vai fazer o quê? Vai clicar em Prepare-se e vai aparecer o Prepare-se. Quando o Prepare-se aparece, você nota que aqui tem um vídeo, ó. Se eu clicar aqui, ele vai tocar. Olha aí, ó. Já está tocando, ó. Olha aí. Como comprar no Prepare-se. Esse vídeo aí, eu vou parar aqui só para você saber. Mas o site é esse que está aparecendo, é verdadeoculta.com.br. É fácil, verdadeoculta.com.br. É só entrar nele e fazer aí a compra dos DVDs. Viu, meu amado? Eu acho que eu consegui explicar bem rápido, tá certo? É assim que você compra os DVDs e ajuda a manter o projeto. Muito obrigado. Valeu? Boas compras aí, Sérgio Lima. Vamos para o próximo, amadinha? Vamos. O Thalisson. Irmão Rubens, hoje iniciei o sexto período de administração e logo na primeira aula o professor da matéria denominada gestão ambiental começou a mostrar gráficos da situação climática do planeta e a falar que a culpa é do homem e revelou que nos Estados Unidos já estão pensando em diminuir a população. E ele nos recomendou para estudar livros que tratam com naturalidade a redução populacional. Eu saí da sala e já começo a ver o fim cada vez mais perto. Os senhores do mundo já estão finalizando a agenda global. Amado irmão Rubens, preciso de conselhos, pois agora eu preciso limpar a mente dos meus colegas de classe e mostrar a verdade sobre a farsa do aquecimento global. E do outro lado também, preciso limpar a farsa do sistema religioso aos meus parentes e amigos, pois o fim está mais próximo. Desculpe te incomodar mais uma vez, mas hoje o irmão é uma das poucas pessoas que falam a minha língua. Estou cercado de religiosos e de ensinamentos acadêmicos dos Iluminatis. Paz! Hoje você tem uma grande ferramenta, meu amado, que é o discernimento, vamos dizer assim, aclareado, né? Se essa palavra não existe, então eu criei, em que você pode agora fazer uma análise mais solta de todas as questões. Tanto que você viu claramente que o seu professor, por força da função profissional dele, puxou para o lado dos Illuminati, vamos dizer assim, afirmando que existe um aquecimento global, e aí mostrando uma situação em que há de se haver redução populacional, mas mostrando de uma forma, vamos dizer, positiva. Então você observa que realmente é um passo da agenda global que já está complementado e que ele é um longo passo em direção ao fim. Por quê? Porque já existe a preocupação de conscientização da população de que se tem que reduzir o povo, ou seja, tem que se matar um monte de gente. É, na verdade, é assim, nós precisamos matar muita gente, cometer genocídios, é isso que eles estão falando, mas tratando de uma forma suave, aplicando ali um termo prático, técnico, bem suave, que é redução populacional. Assim, meu amado, saiba que você está realmente correto no teu pensamento. O fim
está muito próximo. E esses homens do maligno, esses desmiolados, estão cada vez mais próximos de conseguir um intento do pai deles, que já vem prevendo isso, trabalhando para isso, agilizando isso há muito tempo. É lamentável, viu, amada? É verdade. Uma informação dessa, em que o aluno vai pela primeira vez na sala de aula para começar o sexto período de administração, quando o próprio professor, que está condicionado a condicionar, chega para ele e mostra gráficos de uma situação crítica do problema climático no planeta e aponta para a solução como sendo uma redução de pessoas no planeta. Como sendo algo legal, né? Uma coisa positiva. Algo necessário, positivo, legal, justo. Sim. E que todo ser humano deve aceitar como necessário. Né, amada? Entendi. É triste, o Thalisson. Thalisson, né? Thalisson. É triste, Thalisson, mas fazer o quê? É isso aí. O melhor agora, meu amado, é fazer o que o irmão Rubens tem fazido já há um bom tempo. Tá certo? Que é alertar o máximo de pessoas possível. Eu ia falar. Dizer para ele, sabe o quê? Olha, prepare-se para a próxima, porque essa já era. Essa é a mensagem, amada. Fora disso, não tem outra coisa a se falar. E uma observação minha, tem pessoas que por não acreditar nessas coisas, né? É um direito de cada um, mas acha que a pessoa não deve se... Claro, ninguém deve se desesperar. É, essa é a verdade. Não, desesperar não. A regra número um não. É manter a calma. Manter a calma, continuar, tem que trabalhar, tem que fazer as coisas, tem. Mas é para saber, entendeu? Não é que a pessoa vai ficar aéreo ao que está acontecendo. Não é isso, é isso. Ah, mas é isso, e se preparar para a próxima mesmo. Então, Thalisson, é isso aí. Vamos para a próxima também, amado? Samuel. Rubens, também é estranho porque moro... Aí fica difícil, tem que ler de baixo, eu acho, não? Lê que eu conserto aqui. Rubens, também é estranho porque moro em Mauá, São Paulo, que eu vejo de povo evangélico entrando na política e... missionária e pastor, mas na escritura tinha o clero romano, que era a política daquela época, e eu não vi nenhum dos apóstolos do Salvador neste meio, depois de convertidos, e muito menos o Salvador nos mandando ter algum cargo específico igual a esses. É, Samuel, pelo jeito seu e-mail é na verdade o complemento de um e-mail anterior, né? Mas é isso que você está dizendo, que você vê o povo evangélico entrando na política e também missionários e pastor. Mas na escritura o clero romano é que era política e não viu nenhum dos apóstolos Salvador neste meio. Na verdade, meu amado, você pode ver essa questão por dois ângulos. Primeiro, pessoa evangélica é pessoa comum como todas as outras, tá certo? Não é porque eles seguem uma religião que eles vão deixar de praticar outras coisas do mundo. Porque são pessoas como outras qualquer. Não está errado nenhum religioso ser político, como não está errado também nenhuma pessoa que trabalha no mundo ser político, é um emprego. Quando você, por exemplo, você está falando com aqui que é político, eu pertenço ao PT, eu sou filiado ao PT. Eu fui vereador na eleição passada e sou suplente de vereador, entende? Eu não exerço mais a política, mas eu sempre, o meu trabalho foi rádio e política, porque trabalhei no rádio 81 a 2008, E trabalhei na política de 92, quando o município de Belford foi fundado, até 2008. Foi muito tempo, não como vereador, mas assessorando na comunicação e depois também um período pequeno de vereador. Mas você veja bem, quando você trabalha de professor ou professora, é o emprego público. Quando você trabalha de médico em hospital público, é o emprego público. Quando você trabalha de deputado ou vereador ou senador ou presidente, é um trabalho, um emprego público, tá certo? O povo é que dá esse emprego, mas é um emprego no mundo, como os outros. Agora, você acha que a política vai resolver alguma coisa? Eu te digo, não vai, não tem jeito, nada tem jeito. Você fabricando chinelo para sobreviver, você cantando na noite, você trabalhando de empregado numa grande indústria dos Illuminati, tá certo? Como encarregado, como peão, seja como for. E sendo assessor de político ou político, é tudo a mesma coisa. Não mudou nada. É tudo do mundo. Independente de qualquer coisa. Então não tem como você ficar fora do mundo se você vive no mundo. Você não participa de coisas sujas. Por exemplo, se você é um político e faz a sua função política, que é atribuído ao político,
você não está fazendo nada sujo, porque se você for ler, que talvez as pessoas não saibam, mas o regimento interno da Câmara Municipal, o regimento interno da Câmara dos Deputados, o regimento interno da Câmara do Senado, eles são documentos lícitos, de coisas lícitas e funções lícitas que os parlamentares devem fazer. Agora, a maioria, uma boa somatória deles, se corrompe, fazendo coisas que estão além daquilo que são suas obrigações ou direitos como representante do povo. E aí, bota a mão em água suja. Mas isso é cada um, cada um. A pessoa, para errar, pode estar na política, pode estar fora dela, pode estar no seu próprio emprego, trabalhando como funcionário, como lanterneiro, como padeiro. Ela pode errar em qualquer lugar, não é só na política. Ah, a política é mais tentador, tanto quanto o sistema religioso. Não tenha dúvida. Agora, as pessoas que estão lá são todas ladrões? Se eu falar isso, eu estou cometendo um grande erro. Porque eu não creio que são todos ladrões. Agora, existe uma maioria esmagadora que é tudo desonesto? Sem dúvida. Mas também tem gente boa. E não é o emprego pecaminoso, como se fala, como os outros dizem. O que eu digo a respeito da política é o que eu digo a respeito de tudo no planeta. Não tem mais jeito. Ah, eu vou votar no fulano que ele vai melhorar. Não vai melhorar nada. Eu vou votar no fulano que ele vai ser um bom político. Não vai nada. Ele vai chegar lá, não tem jeito. Agora, você vai dar um emprego para o cara, sem dúvida. E é um emprego justo? Sim. Desde que ele não cometa pecados, erros, qualquer emprego é justo. Quanto mais um emprego público dado pelo próprio povo. Eu creio que se foi dado pelo povo é porque o povo viu naquela pessoa alguém com a capacidade de representá-lo de alguma forma. Então, deu esse emprego para aquela pessoa. Agora, se a pessoa vai fazer coisa errada, elas podem fazer coisas erradas em qualquer lugar. Não é? É o que eu falo, Amadinho. O povo acha, o povo bota o pecado no objeto e Sim. não no resultado. Por exemplo, eu vou beber uma cachaça, eu pequei porque o álcool é pecado. Entendi. Álcool não é pecado. Quem diz que álcool é pecado? Está escrito aonde que álcool é pecado. Agora, bebeu, perdeu um pouco da noção, vai fazer coisas que desagrada? É pecado. Ah, eu vou no futebol. Ah, futebol é pecado? Não, não é pecado. Mas eu vou dar bandeirada na cabeça do torcedor? É pecado. É pecado. Eu vou xingar a mãe do juiz? É pecado. Eu vou fazer qualquer coisa que desagrada meu próximo? É pecado. Mas ir ver futebol não é pecado. Futebol, jogar futebol não é pecado. Entende? O pecado não é aquilo. É a consequência. Então, eu vou trabalhar numa empresa, amada, em que eu produzo. Eu dou 10 é do meu patrão e um eu tiro é pra mim, boto no bolso. É pecado. Certo. Independente do emprego que for. É pecado fazer isso. Agora, eu vou ser um político, né? Você vai entrar para a política. Eu vou fazer um trabalho como representante do povo. Se eu vou fazer o que está na cartilha para me fazer, eu vou ser um empregado excelente. Sim. Não tem pecado. Agora, se eu vou participar de falcatrua, de algum tipo ou de outro, da ambulância, não sei de que se fala, né? De escândalo, disso aqui, aí é pecado. Sim. Mas para pecar pode estar em qualquer lugar, é independente. Sim. Mas as pessoas acham que uma coisa que é pecado e não a consequência dela. É pecado ir no futebol, é pecado beber bebida alcoólica, é pecado ser político, uhum. é pecado ser qualquer coisa do mundo, mas está no mundo. Não, o pecado é você fazer mal ao próximo. Não fez mal ao próximo, e eu acho, não pode ter pecado. Aí eu acho que aí depende muito do caráter de cada um, da natureza, né? Igual no caso, se a pessoa, no caso que você citou aí da bebida, se a pessoa, o fraco dela é esse... Não bebe. Fuja da, como você fala... Da aparência do mal. Da aparência do mal. É claro. Nem se a pessoa tem um caráter, vai, de já querer, sei lá, roubar o seu não próximo. Não é honesto com o próximo. Não é honesto Não com entra próximo, pra política. Não entra pra política. E nem pra sistema religioso muito menos. Que aí, isso. Aí é um agravante, que aí e após outros deuses. Exato. Na política não tem outros deuses, é coisa humana. Humana. Agora, religião ainda é ir após outros deuses, então é pecado. Chega a ser um pouco mais, é mais grave, né? É mais pior. Então eu acho que é do caráter de cada um. É. Né? Porque não é porque uma pessoa faz uma coisa ou outra que o sistema religioso, ou quem saiu dele, mas levou todas as práticas nas costas, acha que é pecado, que é pecado. Exatamente. Né? Não é porque a pessoa que é do sistema religioso acha que é pecado, que é pecado. Que pecado, é pecado é pecado, independente do que o sistema religioso acha. Eu acho que é o caráter da pessoa, né? Se a pessoa já tem um caráter de ser bom com o outro e que não vai fazer mal no que ela faz. É. Ainda digo mais pro meu amigo Samuel. De repente, quem sabe, Samuel, se o pastor e a missionária entra pra política e deixa de ser pastor e missionário. De repente é um peso a menos no erro, porque deixou a prática religiosa, quem sabe. É verdade. Até melhora. Sim. Aquele mostra como se fosse algo pior. O pastor é limpo, a missionária é limpa, não pode sujar com a política, não. De repente o cara passa a ser político e ela também é uma política, né, amado? Uma político, vamos dizer Sim. assim.
E aí, de repente, para de enganar o povo no sistema religioso. Eu vejo o contrário. Talvez até melhore. Talvez. Eu vejo o contrário, porque na Segunda Escritura não tem respaldo para termos pastor homem, né? É. Ou alguém que nos lidere espiritualmente. Exato. Então, se essa pessoa que ele cita, essas pessoas entrar pra política e não fazer maldade com ninguém, falcatruas, como você fala, aí não vai nem pecar mais. É. Então, mas mesmo se ela continuar fazendo falcatrua, já tá fazendo mesmo sistema religioso, que aquilo não existe, é tudo engano. Vai trocar seis por meia dúzia? Não, melhor, porque não vai após outros deuses na política. Ah, sim. É. Então já melhora alguma coisa, já tá andando pro caminho da saída. Anda mais pra fora e não mais pra dentro. É. Vamos para a próxima, amada? Vamos. Olá, Elaine. Sou o Gustavo, aquele garoto dos Gideões que encontrou vocês no almoço. Espero que lembre. Bem, gostaria de... Só um detalhe, o Gustavo é aquele que tem um pai militar. Sim, eu lembro. Lembra? Dele. É. Lembro dele. Um abraço para ele. É um rapaz lindo, né? Um rapazinho jovem, lindo mesmo. Verdade. Lindo. Bem, gostaria de conversar com vocês. Vocês têm MSN? Estou preocupado com algumas coisas que estão acontecendo e gostaria de tirar algumas dúvidas do tipo. Tem como calcular através das cartas da Nova Ordem Mundial, né? E da numerologia algum evento catastrófico? E se ainda o controle mental monarca ainda se aprega a algumas pessoas, né? Uhum. E se ainda o controle mental monarca ainda se aprega a algumas pessoas, retorne quando puder. Anteciosamente, Gustavo. Tadinho lá do meu amado. Deus. Faz um tempinho. Ele ainda fala assim, amado, retorne quando puder, né? Porque ele sabe que a gente anda aqui. Retorne quando puder. Né? É. Mas, Gustavo, saiba que você não sai da mente nem minha, nem da minha amadinha. Porque você é um rapazinho hiper inteligente, é um jovem que tem muito futuro pela frente. E você tem como... ainda tirar muita gente, sabe, do sistema, do engano, do medo, da mentira, para a verdade, do racionalismo, daquilo que se pode racionalizar e se observar e tirar as conclusões, né, meu amado? Quando você fala das cartas Illuminati, elas são apenas algo que nos mostra o futuro, não por nenhuma mancia, sabe, nem de búzio, nem de carta, nem de tarô, nem de astrologia, nada desse tipo de conceito místico. Apenas porque aquelas pessoas conheciam o futuro e resolveram trazer para a gente essas informações do que iria acontecer segundo a agenda que estava programada. Ele não conhecia o futuro por ter tido uma visão do futuro, nem por ter viajado no tempo, atingido o futuro e retornado para o passado. Não. É porque as pessoas que previram o futuro, neste caso dos Illuminati, foram exatamente os que prepararam o futuro. É tipo o seguinte... eu compro um terreno pertinho de você, Gustavo, para morar perto de você. Então eu faço agora uma carta para você, igual a carta do jogo Illuminati, e digo, olha, do lado de você, no ano que vem vai ter uma casa assim assado, que tem uma chaminé, que vai ter um pé de figo na porta, que vai ter uma cerquinha de madeira branca e que vai ter um balanço pendurado na amendoeira, no quintal. Eu faço isso por quê? Porque meus planos é construir essa casa. Aí quando chega o momento exato, dito na carta que eu enviei para o Gustavo, ele olha e lá está aquela casa. Correto. Do jeitinho que foi dita, mas porque eu fui no futuro? Não. Não, porque eu mesmo projetei. Então as cartas Illuminati são isso aí, viu? Você pode acompanhar as cartas e saber o que vai acontecer, com a visão de que você sabe, porque a pessoa que fez a carta sabia também, porque já era plano, né? Exatamente. Elaborado, preparado para isso. A outra questão é a numerologia. Olha, a numerologia não existe para nós, mas para eles, sim. Então você pode prever por numerologia de acordo com a cabeça deles, tá certo? Não porque você vai fazer numerologia e vai dar certo. Eu não creio em numerologia. Para mim, numerologia, tarô, signo, é tudo história. Eu não creio em nada disso, tá certo? Eu sou carnal, eu creio na carne. Eu não creio nesses espíritos. Tá certo, amado? Correto. Nem no meu espírito eu creio, eu só creio no espírito do Criador. E as atribuições do espírito do Criador não tem nada a ver com essas histórias todas. Então, concordo. Em nada disso eu creio, tá certo? Veja bem, amado. Então, quando você fala em numerologia aqui, você pode sim saber por numerologia deles, entende? Por exemplo, você vê que os caras trabalham com numerologia e há uma sequência numerológica de fatos que ocorreram. E tem essa alguma coisa que se repete, tem uma sequência, que eu esqueci agora a palavra exata para dar aqui, mas que vem se repetindo sempre,
não é um método, não é outro nome. Então agora você pode saber qual o próximo passo, de acordo com a numerologia deles, porque eles traçaram baseado nisso. Mas não porque é um cálculo de números para poder dar resultados que influem na vida da pessoa. Entende? Seria a mesma coisa das cartas. O processo numerológico dos Illuminati. E ainda o controle mental monarca, que ainda se prega a algumas pessoas. O controle mental deles, amados, existem de várias formas. Até mesmo por forma, vamos dizer assim, de... sintética não, quando tem químico, de forma química, entende? Pode até ser de forma química, por ingestão de remédios, ou vacina, ou injeção, ou qualquer coisa desse tipo. Mas também existem muitas formas de controle mental. Existe controle mental que é apenas por sugestão, por indução. Existe essa que é subliminar. Existe também por ensinamentos, por conduta de costume, de ensino, de condicionamento. Então existe controle mental de várias formas. Repare que o pessoal, por exemplo, que é fanático religioso, dos grandes líderes religiosos do Brasil, até matam por causa deles, porque houve um controle mental nessas pessoas. Então existem vários aspectos que é muito longo. Eu posso me comprometer não só com você, Gustavo, mas com outras pessoas também, de fazer um DVD específico sobre o assunto, já que eu tenho preparado o tratamento de choque, né, que vai tratar disso, tá certo? Mas fazer um outro mais específico sobre a questão envolvendo controle mental. Tem dois documentários, amada, para preparar. É tratamento de choque e outro é a farsa lá do Jim Jones, sim, né? Do envenenamento por cianureto, que foi uma mentira contada aí naqueles anos de 76. Foi em 76 que aconteceu a chacina lá de Jonestown, que eles deram como se fosse fanáticos religiosos que suicidaram em massa. Então, são dois, ainda podemos fazer um terceiro, né, sobre especificamente controle mental, para ver todo tipo e forma de controle mental. Tá bom, Gustavo? Me lembro de você, sim, por não ter te dado atenção antes no e-mail. Por isso eu separei aqui esses minutos todos que eu passei aqui falando para você e, claro, para todos que estão acompanhando também, mas em resposta ao e-mail que você mandou para a gente. Muito obrigado pelo carinho. Vamos em frente, amada? Vamos. O Diego. Sim. Esse aqui mandou para mim um tutorial, amada, que eu pedi a ele. Sim. É sobre o blog. Certo. O blog. Muito obrigado, viu, Diego? Eu vou dar uma olhada com calma, porque eu tenho um blog que eu não sei mexer, foi isso. Ah, legal, tá. Vamos ao próximo, então. O Douglas. Tá. Olá, irmão Rubens. O senhor entendeu errado. Estamos querendo fazer uma tatuagem. O que o senhor me fala sobre isso? É errado? Paz. É que outra vez falei, não gosto de tatuagem, mas obrigado pela oferta. Olha, irmão Rubens, o que o senhor me fala de fazer uma tatuagem? Eu brinquei com ele, amado, eu sabia que era. Ele mandou e-mail para mim assim. Olha aqui, tá aqui, ó. Sim. Olá, irmão Rubens, o que o senhor acha de fazer uma tatuagem? Agradeço se o senhor responder. Paz, Douglas. Aí eu respondi, não gosto de tatuagem, mas obrigado pela oferta. É tipo no filme, que é um clichê clássico, naqueles filmes antigos. Sim. Do Max Osmart, por exemplo. Ele pega assim, aí faz assim com a carteira e fala, cigarros? Aí eu falo, eu sei, é cigarro. Entendeu? Cigarros? Eu sei, é cigarro. Sim. Mas ele não falou cigarro, ele falou, quer cigarro? Exato. Só que só falou cigarro, o outro falou, eu sei, eu tô vendo. Eu, né, tô vendo que é cigarro. É. Uhum. Então agora aqui, ele pergunta aqui, ó. Olá, irmão Rubens, o que o senhor me fala de fazer uma tatuagem? Aí eu fingi que brinquei com ele, não fingi, brinquei, né? Não gosto de tatuagem, mas obrigado pela oferta. Aí ele mandou, não. Olá, irmão Rubens, o senhor entendeu errado. Estamos nós querendo fazer uma tatuagem. O que o senhor me fala sobre isso? É errado? O Douglas. Uhum. O Douglas, o dono da verdade tem direito de dizer está certo. Tem direito de dizer está errado. Esse é o dono da verdade. Esse tem direito de dizer isso. Mas esse não sou eu. Né, amadinha? Uhum. Eu tenho direito de dizer para mim mesmo se está certo ou errado eu fazer uma tatuagem. Porque eu não sou dono da verdade, mas sou dono dos meus atos. Sim. Perante o homem, perante o Criador. Correto. Tá certo, amadinha? Eu sou dono dos meus atos. Por ser dono dos meus atos, eu tenho direito de dizer para mim que está certo eu fazer. Uhum. Mas para outra pessoa, eu não tenho direito porque eu não sou o dono dela e nem o dono da verdade do que é certo e a verdade do que é errado. Agora, o que eu posso dizer para você, se você quer ouvir, né, é algo que venha a ser, vamos dizer, a favor ou contrário,
é que eu não faço tatuagem em mim porque eu não gosto. Eu não acho bonito ter uma tatuagem em mim. E nem ninguém, não sei, às vezes na minha amadinha eu acharia bonito. Ela tem uma tatuagem no pescoço, ou aqui na canelinha. É, eu acho bonitinha, aquelas bem pequenininhas, bem discretas. É, eu acharia bonito, eu acharia, mas não estou dizendo que é ela, entende? Então, eu não vou pedir a minha amadinha para pôr a tatuagem, né? E também não vou dizer para ela para não pôr, porque não é eu, é ela. Eu volto a dizer, então se ninguém entendeu, que entenda, né, amada? Eu sou dono de mim, dos meus atos. Então, eu não ponho uma tatuagem, bem explicado, porque eu não acho bonito eu ter uma tatuagem. Só esse motivo, não tem outro. Se disser que tem outro e que é pecado, eu desafio qualquer um a abrir a escritura e me mostrar o pecado. Né, amada? Correto. Falar sobre corpo, não sei o quê. O corpo, amada, do próprio José foi embalsamado. E José foi um grande homem. Tá certo? Foi embalsamado o corpo dele. Sim. De José, né, lá no Egito. E ele foi um grande homem. A filha do Labão, que não tem como exemplo nenhum bom, mas ela usava argola no nariz. Como aquele pessoal escravo. Escravo não, lá da Etiópia, sei lá. Sim. Da Nigéria, nem sei de onde. Não usam argola aqui, igual índio. É pecado aqueles índios usar argola no nariz? Não, é o corpo deles, né? Tem índio que rasga aqui o beiço aqui, ó. Aí bota aqui uma bola aqui, ó. Fica desse tamanho. Eles vão pro inferno porque botaram uma bola ali? Não. Quem pode falar que eles vão para o inferno? Ninguém. Porque eles vão ser condenados? Eu creio que ninguém. E se eles mesmos não os condenam, quem vai condenar? Eu não condeno, não estou nem aí. Verdade. Né, amada? É. Até porque isso aqui é pó. Isso vai virar pó. Exatamente. É o corpo glorificado que nós vamos ter, que é o corpo verdadeiro. Esse aqui é um lixo. É, às vezes que adianta a pessoa, às vezes, né, Rubens? Não, como mosquito, não fazer nada. É, como mosquito engolir um camelo. Às vezes não fazer nada que essa pessoa, as pessoas consideram pecado. Isso. E, né, e do coração sair, né, todo tipo de coisas que realmente deveria ser vista como pecado, né? Coisas condenáveis. Né, porque o Salvador falou, né? O procede do coração. Procede do coração. É isso aí. Entende, amado? Uhum. Agora, para você, Douglas, eu não vou dizer faça, nem não faça. Com certeza. Não é comigo, é contigo. Vamos para o próximo, amadinho? Vamos. Orlando. Vamos lá, Orlando. Orlandão. Esse essa Orlando é grande. Mandou uma carta, vou, né, mandou amado? Mandou uma carta. Eu vou chegar mais perto. Tá. Aqui. Olá, gostaria de parabenizar a iniciativa do canal e ao Rubens por estar inspirado em fazer esse trabalho que vem libertando muitas pessoas e há de libertar mais ainda, pois o que os apóstolos pregaram do Messias levou mais de 20 séculos para todos no planeta terem acesso, pois uns não sabiam ler, outros não podiam sair para ouvi-los. E a grande maioria sequer teve acesso no decorrer desse tempo. E o trabalho que vocês vêm fazendo com a verdade já rompeu a barreira dos mares e continentes na velocidade da luz por meio da tecnologia. Eu sou apenas mais um nesse mundão, como todos, né? Temos os nossos problemas particulares, uns levam tempo para se resolverem e outros talvez vamos carregar até a morte. O que ocorre é que cada pessoa encara as dificuldades à sua própria maneira. Eu, particularmente, comecei a procurar por respostas. Não que viessem do homem, nem de psicólogo e nem de dinheiro, pois eu buscava uma resposta celestial. Comecei a buscar a Deus em pensamento e, de repente, busquei na internet algo que falasse sobre Deus, né? Que se refere ao Criador. Se ele se omitia a nós, separa ele, todos nós éramos iguais perante a sua presença, porque uns são tão felizes e realizados e outros são tão tristes e frustrados. Então eu procurava pelas palavras-chave, por exemplo, Deus, verdade, né? E em 2009 encontrei os vídeos do Rubens, que me ajudou muito, pois eu buscava felicidades nas igrejas e realmente, entre parênteses, não entrarei no mérito do que é pregado na igreja, né? Fecha parênteses. Uhum. Que, de certa forma, dava alguma esperança a mim e a minha esposa.
Mas o que me chateava e ainda chateia é a arrogância das pessoas. Muitos parecem que vão para as igrejas para ostentar riquezas e qualidades de vida, mostrar que de alguma forma são superiores e todos os bajulam, sendo que há 15 minutos atrás ouviram na pregação da igreja que devem ser humildes e amar uns aos outros. E se reúnem em um grupo e fazem ceias fartas e se regozijam. E nem sequer lembro daquele que está com fome, hospitalizado. Ou até mesmo em luto, né? Rubens e Silvio, eu vos chamo diretamente pelo nome porque ainda não li que se faça necessário chamá-los de irmãos. Somos criaturas e o mesmo Criador. Por isso já somos iguais. Tenho meus irmãos que convivem comigo na infância e nem por isso os chamamos de irmão, fulano de tal. Agora o meu pai e a minha mãe eu os chamo pelos que realmente são para mim, né? Pai e mãe. Se os amigos ou os parentes deles os chamam de outra maneira, a mim não importa. Vou continuar chamando-os de pai e mãe, assim como meu Criador, a quem também chamo de pai, sem medo de errar, independente de quantos nomes já os deram, né? Aí terminando. Admiro imensamente o trabalho de vocês, tenho algumas dúvidas que considero coerentes e para não estender nessa mensagem, postarei posteriormente. Um abraço a você, continue com esse trabalho, que o nosso pai certamente está se agradando por fazer isso por tantas pessoas. Atenciosamente, Orlando. Orlando, valeu Orlando, obrigado aí pelo carinho, viu meu amado? Eu fico muito feliz de receber teu e-mail também, está registrado aqui que nós lemos e você viu, porque estamos lendo aí também para que todos assistam junto com a gente nessa sequência de leitura de e-mails. Valeu, Orlandão. Só isso para te dizer, porque também não pergunta nada, né, amada? Uhum. Mas apenas participa com a gente aí dessa forma. Vamos a mais uma, amada. Sônia. Boa tarde, irmão Rubens. Gostaria que o irmão fizesse um estudo minucioso sobre o batismo. Gosto muito do seu trabalho. Legal. Deixa comigo. Me comprometo, viu, amadinha? Uhum. Fazer um vídeo sobre batismo mostrando todas as vezes que o batismo aparece na escritura, como aparece, do que se trata e tudo mais, tá bom? Pode ficar tranquila aí, tranquila neste caso, minha amada Sônia, que nós vamos fazer sim, pode esperar. Né, amadinha? Vamos certo. Pro próximo? Vamos. Fernando, né? É. Digo de cabeça baixa... Né? Tava numa foto que ele mandou no outro e-mail. Ah, tá. Digo de cabeça baixa. É o cabeça baixa, o camarada de cabeça baixa da foto. Ah, tá. Por ele ter se enganado e pensado que o nome do nosso Salvador era Jesus. Sua esposa me falou no meu canal, né, na caixa de entrada. Irmão, peço que se possível veja em meu canal o último vídeo que ele fez ontem, se declarando que estava enganado a respeito do nome Jesus. Sim, amada. Salvador, existia um pastor que ele gravava vídeos e refutava a ideia de que o nome não é Jesus. Ele não falava que é Yahushua, Yeshua, Yohushua, não falava nada. Mas falava que não é nenhum desses, que é realmente Jesus. E depois que ele começou a fazer uma pesquisa, ele percebeu que o nome verdadeiro... Deixa eu pular para cá, que essa aqui agora parou. Ah, agora voltou. Que o nome verdadeiro, amada, não é Jesus. Ele chegou a essa conclusão e já gravou vídeos falando, né, que havia se enganado durante o tempo todo, quando era pastor, que o nome era Jesus. É isso aí que o Fernando falou com a gente. Tá certo? Vamos para outro? Ah, acabou, é o último por enquanto. Sim. Então nós vamos voltar, tá, minha amadinha? Correto. Obrigado.